Opa, mano, estamos aqui com mais um vídeo, pessoal. E dessa vez eu estou com meu amigo aqui, Redstone BR. Fala aí, Red. Fala, alunos, Redstone BR aqui. E ele está aqui para anunciar o presente de Natal que o canal vai dar para um inscrito. E Red, o que, que o canal vai dar de presente para um inscrito? Vão ser 1, 2, 3, 4, 5, 6 jogos. Exatamente 6 jogos, eu tive que contar agora, né? E quais são os jogos, Red? São Darksiders, Metro 2033, Company of Heroes, acho que é 1, 2 e 3, Opposing Fronts e Tales of Valor, acho que é assim que se pronuncia. São 3 Company of Heroes e o Saints Row the Third. E por que que a gente vai dar tantos jogos assim para um inscrito só? Porque as keys desses jogos são unidas, tipo, uma delas vai ativar todos os jogos, entendeu? E não dá pra separar isso. Então vamos fazer assim, dia 21 eu vou postar no Twitter o vencedor desse sorteio. E como que você vai fazer pra participar? Pessoal, eu vou colocar um link aqui na descrição do vídeo escrito link do sorteio. Você só vai clicar no link e apertar o botão retweetar. Só isso e você já está participando, né, Red? Uhum. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês gostem. Esse é o presente de Natal do canal. E vamos lá, vamos participar do sorteio. Quem quiser ajudar a Mano Spock a espalhar esse vídeo, dê um joinha, adicione os favoritos, pois assim você estará ajudando imensamente a mim, o canal e até esse cabeçudo que tá gravando o vídeo aqui comigo. Isso, obrigado. Então despede da galera aí, Red. Falou, pessoal, beleza? Beleza, beleza? Eu não tô apresentando, né? Enfim, falou, pessoal. Um abraço. Então falou, pessoal. Um abraço, fui! Ei, você! Você mesmo! Não assistiu o vídeo de ontem? Clique em qualquer lugar da tela e confira.